How was that? See, the way that learning was. Learning about volunteer work. Volunteer. E aí, gente, o que será que significa learning about volunteer work? É aprendizado. Se situated learning é situação de aprendizagem, o que que esse learning aqui significa? Situação de voluntário. Voluntário. Ó, pay attention. Situated learning, situação de aprendizagem. A mesma palavrinha learning aprendizagem. Aparece de novo. Aprendendo. Aprendizagem. Perfect. Aprendendo sobre. Trabalho voluntário, sobre como ser voluntário. E aí hoje nós vamos trabalhar com as pages 6 and 7. Brincadeira. Gente, a frase de hoje, a nossa today's quote, ela tem muito a ver com essa questão, Vinícius, com essa questão do volunteer. Duas palavrinhas aí vão aparecer bastante nos textos e toda vez que a gente for falar em músicas, muitas músicas falam sobre, em vídeos, eu vou dar duas dicas de site para vocês depois pesquisarem sobre o assunto, se interarem um pouco mais e já ficar um pouquinho mais fácil também essas leituras que a gente vai fazer nas próximas aulas, tá? Agora a gente vai para a nossa today's quote então, vamos lá? A frase, one child, one teacher, one book and one pen can change the world. Tem alguma palavra combinada aqui? Pen? Não. Book? O que, que é a palavra combinada mesmo? É que escrita em inglês, elas escritas em inglês ou escrita em inglês, elas têm a aparência semelhante e têm o mesmo significado. Exemplo. Date, March, né? São palavras combinadas. Date é data, March é março. Aqui tem alguma? Não. Não. Só que tem bastante palavras que fazem parte do nosso repertório. O que isso quer dizer? Que a gente já conhece. Que a gente já conhece o que significa. Quais são elas? Book, book, teacher, world, pen. One, ai, porque se não soubesse o que é one. One, two, três, quatro, cinco, seis. Esse pen também é. Pen. E aí, então. It. E a palavra child? E a palavra child? Alguém conhece significado a palavra child? Não. Não? Vai aparecer bastante. Teachers. Teachers. E se eu falar pra vocês que child é o mesmo significado da palavra kid? Good. Então, o que significa one child? Children é quando tem mais de uma. Então, child, criança. Children, crianças. Kid é outra palavrinha em inglês para criança. One child. Uma criança. One teacher. Uma teacher. One book. Um livro. Yes. And. É o quarto. E. One pen. Não é um pen drive. One pen. Uma caneta. Can change the world. Isso aqui é do passado. Isso aí, isso aí. Tem alguma coisa a ver com o? Mundo. Aí eu falo assim, ó. Yeah. É com base nas suas atitudes, no seu comportamento, no seu motivo, que você can change the world. Can change. É quietinho? Não, mas, ó, eu não tô gostando muito desse momento que eu tô vivendo, eu preciso change. Mudar. Mudar.
Can change. Você precisa mudar o mundo. Podem mudar o mundo. Ah, uma criança, um professor, um livro, uma caneta. Do you agree with that? Do you agree or disagree with that? Alguma coisa, de nada vale. É aquilo que a teacher sempre falou pra